haveremos de, com nossos guizos bailarinos, refazer esta casa. Novamente, atearemos luz ao sol, o deixaremos limpo desse excesso de sombras. Eu sou Karine Souza, do coletivo Mulheres Negras na Biblioteca, e estou aqui, direto de Barra Bonita, para a abertura da Balada Literária 2021, que conta com o apoio do Itaú Social. Fiquem agora com o espetáculo literário Zumbizando, um recital negro, com Geni Guimarães e família. Eu nascia, e um belo dia, emoção forte me causou vertigem, mamei a minha mãe na fonte, e de leite eu fiz um verso virgem. Dos rios mastiguei os corvos, dos sóis sorvi dourados bicos, tomei do alfabeto símbolos e com eles eu fiz um verso rico. Mas a primeira cobra armada em botes, aprendi as contorções molengas, também da angústia, vida fluida, e fiz um verso duro, capenga. Sou hoje colheita descoberta dos amores de outrora nas fazendas, extração dos capitães de mato e do de areia de Jorge. Explico, pois. Sou poeta, um bicho de seda que explode. Desde criança eu escrevia, né? Quando eu aprendi a ler e escrever, eu fazia versinhos, assim, mas eu não sabia que era escritor, né? Na adolescência eu botei um versinho em cima da mesa da professora de língua portuguesa e fiquei o tempo todo ali, sabe, esperando a crítica dela, aliás, esperando que ela dissesse que estava ótimo, né? Na minha inocência. E ela ficou todo o tempo dando aula. Daí ela se levantou, meu versinho caiu no chão, ela pisou um salto do sapato, meu versinho foi embora, sem que ela tivesse lido e sem me dar uma resposta. Daí eu falei, eu vou escrever um livro. Em 79 eu escrevi esse livro. Até sempre eu me pergunto, aquele tempo eu era feliz e não sabia, ou aquele tempo eu era infeliz e não sabia? Sabe que enquanto criança, a gente não sabe lidar muito com a questão do racismo, mas quando a mãe, como uma militante do movimento negro, uma pessoa que sempre batalhou para a igualdade racial, enquanto algumas pessoas liam sobre Superman ou outro super-herói, você nos apresentava Zumbi dos Palmares, né, com as suas conquistas. Então, as nossas referências foram referências negras e positivas, que nos encorajaram também a estudar, a ser alguém na vida. Né? Quando a minha mãe apresentou esse poema para mim, que se chama Diálogo Submerso, e eu comecei a ler o poema, logo eu me identifiquei muito, porque logo de início, né, ele fala que ele assim, conhece a cor da violência que adentra as nossas salas e nos rouba o sorriso de cada dia. Então eu vejo isso bem assim, né, nessas manchetes, nessas informações que a televisão traz para a gente, né, dentro da nossa casa. Quando um negro ele é abordado num supermercado, quando um negro ele é pisado na sua garganta, então eu logo me identifiquei, né, e realmente isso rouba o sorriso do nosso, porque isso nos traz muita tristeza. Né? Eu sei a cor da violência que adentra a nossa sala e nos rouba o sorriso de cada dia. A cor da miséria eu vejo nas crateras sinuosas, em negros corpos imberbes, transbordante de desejo, saúde e paz. Conheço e padeço o sorriso frouxo no rosto dos que batem e escondem a mão. Sofro o desgosto dos que sei e não conheço diante do impossível da aproximação. Alerta! Som dos passos que darei, posto que ver o ontem eu sei, busco, olhos semicerrados, desmedir a extensão dos passos que darei, sendo o amor que pula de alegria diante da verdade.
seus olhos coloridos me fazem refletir que eu estou sempre na minha e não posso mais fugir. Meu cabelo enrolado, todos querem imitar. Eles estão baratinados, também querem enrolar. Você ri da minha roupa, você ri do meu cabelo. Você ri da minha pele, você ri do meu sorriso. A verdade é que você tem sangue crioulo. Meus olhos coloridos me fazem refletir que eu estou sempre na minha e não posso mais fugir. Meu cabelo enrolado, todos querem imitar. Eles estão você ri da minha roupa, você ri do meu cabelo, você ri da minha pele, você ri do meu sorriso, mas a verdade é que você Eu sou amigo da família há muitos anos, né? A Geni, quando ela foi receber o primeiro jabuti dela fora do país, minha mãe na época fazia tranças e ela foi fazer as tranças em casa. Foi a primeira leitura que eu fiz de um livro na minha vida. A força do poema dela cria grande identidade com a gente, né? É uma leitura fácil, é uma sonoridade fácil de se ouvir e de se expressar. As coisas que a Geni faz influenciam muito a minha vida como artista e como representante negro da cidade. Bem que eu queria ter um riso sem vergonha e uma cara histérica que retratassem sintomas de esperança e desenhos de otimismo. Queria eu, com paciência cívica, embarcar na caravela tecida de pão Brasil, dormir num dormitar de pomba, sem alma tonta, aplaudir tudo que sonho e vê. Mas, pátria, no nosso peito dedilham córregos, não rios, e tocam nas nossas caras canções com cheiros de fuzis. Vê? O nosso monte tornou-se calo, e se buscamos tocar o cume, a superfície pegajosa, num resvalo, põe à mostra sua pele de cimento.
Não aguentamos. Não aguento os miomas vazando entre dentes. Não concebo abortar o meu desenho nas areias flácidas do país. Sou, fui, serei a busca da liberdade, ainda que extremamente tardia. Olha o bambu do bambu do bambuê. Olha o bambu do bambu. A gente vive uma máscara de tá tudo bem. Não, eu nem estou vendo isso acontecer, mas o racismo está aí. E aí esse aí depois demonstra a nossa revolta, a realidade que a gente vive, né? Nós negros. Por mais que dizem que não, mas a gente sabe que é real e é todos os dias. Quando éramos crianças, a gente sempre ouvia assim, estuda bastante para ser igual a Tia Geni. Eu me emociono. Porque realmente aqui é um exemplo para todos nós. Irracionalmente, amo esta pátria de prazeres amortecidos, gosma, gota e gritos plantados num gemido sem som. Não me vou, porém, como vim de quatro. Meu tórax largo, esperança aguda, não mais aceita brincar de esconde-esconde nas portas estreitas dos supermercados. Amo esta pátria, simulada e irreverente, fogo nos fundos e mansidão nas bases, que das alturas despeja líquidos grossos nas vísceras e nos pescoços dos carentes, sedentos de bom dia e pão. Amo-a à toa, não me importa se com pudor e ódio, e mágoa e medo, amo. Fissurada nesse clássico farofar, comida e riso, caviar e água, perco o desejo de beijos e odores, nascer pimenta no nariz do mundo. É tanta paixão, a ternura, a raiva e o diabo a quatro, que me parece às vezes que foi ela e não meu filho, que num repente saltou aos gritos do meu parto. Olha o bambu do bambu do bambuê, olha o bambu do bambu do bambuá. Eu conheço a família desde criança, né? As nossas famílias se conhecem. E quando eu recebi esse convite, eu fiquei muito feliz, porque a dona Geni, para mim e para toda a população barra-bonitense, é um orgulho muito grande por aquilo que ela já fez, aquilo que ela significa, né, para todos nós e para a escrita brasileira, vamos dizer assim. Que o índio guerreiro foi pro cativeiro e de lá cantou. Negro entoou um canto de revolta pelos ares, no quilombo dos palmares, onde se refugiou. Fora a luta dos inconfidentes, pela quebra das correntes, nada adiantou. E de guerra de paz em guerra, todo povo dessa terra, quando pode cantar, canta de dor. Oh, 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 oh.
Lei áurea que estais nos livros, santificando diversos nomes, deixai a nós o nosso reino, pois não faremos a tua vontade, aqui na terra e nem lá no céu. O pão nosso de cada dia fazermos hoje, para que convosco não tenhamos dívidas, e nem para com quem nos tenha ofendido. E livrai-nos, ervos, do vosso mal. Amém. Olha o bando do bando do bando, olha o bando do bando do bando, olha o bando do bando. E eu gosto muito da literatura da Geni, gosto muito da linguagem dela. E até o poema, né, que eu reclamei, eu falei que... Até falei, Geni, você é muito rebelde. Porque foi uma oração, mas um desabafo também, né? Como se fosse um grito. Um dia, hei de fazer versos sem verbos, sem pronomes, sujeitos e predicados. E não há de ver explicitude nem metáforas. E os menos avisados me aplaudirão pelo castigo bom de ser poeta. Eu estou sempre com minha tia, sabe? Ela sempre disse que eu sou a filha que ela não teve. Então, a gente está sempre junto em tudo, né? Tia, eu te amo. Um sorriso negro, um abraço negro traz felicidade. Negro sem emprego fica sem sossego. Negra raiz da liberdade, um sorriso negro. Um sorriso negro, um abraço negro traz felicidade. Negro sem emprego fica sem sossego. Negro é a raiz da liberdade. Negro é uma cor de respeito, negro é inspiração. Negro é silêncio, é luto, negro é a solidão. Negro que já foi escravo, negro é a voz da verdade. Negro é destino, é amor. Também a saudade, um sorriso negro, um sorriso negro, um abraço negro traz felicidade. Negro sem emprego fica sem sossego. Só começou assim sendo uma mulher negra. A minha luta começou sendo um indivíduo dentro da sociedade discriminado. E é o que eu faço até hoje, que não abro mão disso, né? Até porque eu acho que eu tenho que
que falar pelos que não podem ou não sabem falar. Eu não sei ser sem a minha família. E acredito que eles não saibam ser sem mim. A minha ligação com a SEMA é uma coisa assim, tão forte, porque não sei se parece, mas ela se parece comigo. Não sei se eu já contei que a gente estava assistindo às Olimpíadas, Paralimpíadas lá, e estava um frio aqui, né? E eu assim com ela olhando, e um participante de camiseta. Daí eu falei, Sema, eu vou sair um pouquinho que eu vou pagar a pernambucana. Ela falou para mim, Eugênio, compra uma blusa para ir. Olha que pode uma sensibilidade dela. Então ela é igual a mim. A diferença é que ela não sabe escrever, não sabe falar, né? Me amanhece e me bom dia no seu jeito torto e reto, tal que concreto, me desarruma no exato momento de me arrumar. Teu vesgo circula a esmo no limite do meu circular, do quarto à sala do meu versejar. Sou amando seu gato, seu sapato, seu cheiro, seu tato, prender e quedar-me, deixar-me sair e o meu retrato. Do tudo e de nada se desfaz num riso sem pré-concebido e me bebe na morridez do meu café. E quando eu, com medo incontida de perdê-lo, vagueio, tateio, vacilo, ela me olha, ri meu sorriso sem dentes e me põe em pé. Olha o bambu do bambu do bambu, olha o bambu do bambu do bambu.